galinha. Pegar outra galinha. Pega essa. Não, deve. Aí veio uma galinha, mamãe. Mais perto, Lucas. Mais perto. Você tá morrendo de fome? Tô morrendo de fome. Graças a Deus. Linda, linda. Dá a benção da avó, dá. Dá a benção da avó. Dá a benção. Olha. Eita. Dá tchau pra avó, dá. Fique feliz. Dá beijo pra avó. Dá um beijo pra avó. Dá beijo pra avó. Abençoe. Amém.